Atacava uma, depois atacava outra, e lógico, a arma ali pertinho dele. Coitadas dessas mulheres. Agora, para um vadio, para um energúmeno, para um tarado desse, pena de morte não é pouco, gente? Não é pouco. Eu acho que é, viu? Como é que você escolhia suas vítimas, hein? Era com antecedência, ficava perseguindo, ou era... Na cara dura, via a mulher, cismava. O tema violência policial é algo que nos preocupa bastante. Desconhecer, dizer que não existe a violência dentro da polícia, dentro de quatro paredes, é tentar esconder o óbvio. Realmente, ela existe e é por isso, sabedores de que realmente desenvolve-se com muita intensidade, é que nós, com a responsabilidade de delegado de polícia, responsável pelo ensino dos novos policiais, nós estamos procurando reverter essa expectativa. Mas a violência existe, está lastrada e em nosso sistema policial, durante muito tempo, ela tomou assim um desenvolvimento muito grande. Dona Rita, a senhora acredita que a polícia deva tratar alguém que é preso como suspeito de alguma coisa, de que forma? A pior possível, porque quando eles tiram a vida de um ser humano, de um pai de família, eles não pensam como eles vão tratar a pessoa para roubar. Eles simplesmente pegam e matam e roubam. Tem que tratar pior, porque quem quiser tratar eles bem, leva eles para casa e trata eles com leitinho e pandeló. Quem quiser tratar eles bem, os deputados, os vereadores, os bispos e tal, leva eles para casa e dá leitinho para eles com pandeló. Melhor coisa. Mas leva eles para casa deles. A polícia, então, ela... Tem que tratar eles mal mesmo, acabar... Devia pena de morte. Por que que não tem pena de morte nesse país? A polícia matar bandido? Devia matar. Bandido não presta. Se eles precisam regenerar esse bandido, não estava cheio de bandido na rua. Não consegue, você não consegue regenerar? Você acha que regenera? Não. Eu acho que não. Eu sofri um assalto na minha casa, às 8:30 da noite. E depois do assalto, minha filha foi estuprada. E a minha reação foi de total perplexidade. Eu até hoje não sei, não tenho uma resposta, não sei o que eu devia fazer. Fiquei muito agoniada, uma sensação enorme de impotência, né? Isso já faz 2 anos, mas até hoje eu não sei. Não sei o que é que eu faria, o que é que eu podia fazer nessa situação. O que o senhor acha que a polícia deve fazer quando prende alguém como suspeito? Como o senhor acha que a polícia deve tratar essa pessoa para ser interrogada? Pena de morte, né, bicho? Não adianta. O suspeito deve ser tratado de acordo com a lei, né? Ele não pode sofrer tortura, violência por parte da polícia, como casos aí em que sofrem espancamentos, né? Vai obrigar ele a confessar um crime que não cometeu, e isso é uma atitude covarde da polícia. Principalmente porque isso, a maioria das vezes, recai sobre pobres, favelados, pessoas de periferia, né? Que não tem recurso, que não tem instrução. E a partir daí ele se vê preso, encarcerado, né? Sendo espancado por dois policiais, sem que ele tenha nenhum meio de defesa. Então é uma atitude por demais covarde da polícia, né? Que não poderia existir. Você tem alguma opinião sobre a pena de morte? Ah, não, não. A pena de morte, não. Porque quem Deus deu nossa vida, Deus que tem tirado nossa vida.
A senhora acredita que a polícia deva tratar alguém que é preso como suspeito? De que forma? Assim como suspeito? Bom, deve tratar, assim, levar, mas não judiar, não é? Levar lá para a delegacia, interrogar, não é mesmo? Mas não judiar do preso. Penso assim, viu? De modo geral, a sociedade pressiona bastante a polícia para que determinados casos sejam esclarecidos. E com raras exceções, a polícia acredita que, sem usar de qualquer forma de pressão, quer psicológica ou não, não se consegue resultados em interrogatório. Resultado, a tortura realmente ela é incorporada ainda à metodologia de trabalho dos policiais. A tortura desestrutura completamente a pessoa humana. Ela não é mais a mesma depois. Ela se transforma e normalmente se transforma de maneira tal que é difícil recuperá-la depois. Toca no físico, toca no psíquico, toca no espiritual, na confiança nas pessoas. Portanto, torturar uma pessoa, um preso comum, é realmente um crime imperdoável. A tortura consiste tão simplesmente numa técnica. Uma técnica cujo objetivo fundamental é o de provocar a dor no ser humano. Como consequência subsidiária, provocará a humilhação no prisioneiro, tornando-o mais dócil, mais maleável. Historicamente, a tortura era utilizada como uma forma de punição, intimidação. Mas, no caso que queremos apresentar, devemos considerar a tortura como uma forma de provocar a dor, a humilhação, para se obter informações. Quando não há a preocupação com relação ao destino do corpo do prisioneiro, casos como o Esquadrão da Morte, polícias políticas, polícias paramilitares, não é? Outras formas de tortura poderão ser utilizadas, como por exemplo, um prisioneiro que seja atingido por uma bala, não é? O seu corpo é perfurado, pode-se utilizar uma simples caneta como esta aqui e fazer penetrar no orifício da bala, provocando em consequência maior dor, hemorragia, consequente morte. Mas então você viu quem foi o assaltante que roubou a sua pasta? Bem, aconteceu tudo muito rápido, né? Mas me parece que o rapaz, um rapaz jovem, mais ou menos aí entre 18 ou 20 anos, né? Ele era magro e tinha cabelos curtos. Cor? Ele era branco. Abre essa perna! Abre essa perna! Que
quietinho, hein, moleque? Quietinho, senão te estoura esses miolos. Mas voltando aos métodos mais comumente utilizados em nossas delegacias, temos o pau de arara. O pau de arara tem uma grande vantagem de ser um método prático, que não exige nenhum equipamento especial. São necessárias apenas duas mesas, um pedaço de pau ou um cano de metal e cordas. Amarrando-se os pulsos do prisioneiro em torno dos seus joelhos, introduz-se então o cano de metal na curva dos joelhos. Levanta-se o cano, então, que estará solidamente preso às duas mesas, e o corpo girará para trás numa posição invertida. Simples. Essa posição, além de ser humilhante, o que contribui enormemente para a quebra da resistência do prisioneiro, ocasiona diversos efeitos físicos, como, por exemplo, o corte da circulação do sangue na parte inferior das pernas, a distensão dos músculos das pernas e das coxas, lesão na coluna vertebral, em consequência da sua posição forçada, e motivando ainda o acúmulo de líquido nos pulmões, o que evidentemente irá ocasionar a sua sufocação. Os choques elétricos podem ser aplicados com vários tipos de instrumentos. Por exemplo, esse pequeno magneto poderá provocar choques de pequena voltagem, mas muito desagradáveis, sem danos maiores. Na falta de um magneto como esse, outros geradores manuais poderão ser utilizados, como, por exemplo, os telefones de campanha das Forças Armadas. O importante, porém, é que os fios devem estar previamente desencapados para poderem ser conectados à parte do corpo do prisioneiro. Quando conectados em mucosas, como o pênis, a vagina, o ânus, a língua, o choque é mais doloroso, além de se associar a sensações de humilhação mais intensas. É bobagem continuar apanhando assim, cara. Eu sei que você roubou aquela maleta cheia de grana daquele otário. Me entrega a maleta que eu te ponho na rua. Vai buscar a grana, pô. Põe na mesa, seu merda. Aí, cara, mão na cabeça. Mão na cabeça. Quietinho, quietinho. Vai baixar. O que tá fazendo, cara?
Estou trabalhando. Trabalhando? Tu é ladrão, cara. Essa nunca foi tua profissão, meu. Eu me dei. Legal, legal. Tá limpo, menino. Vamos ter um papo? Vamos? Vamos ter um papo aqui. Tá limpo, cara. Fica tranquilo. Quer tomar uma cerveja? Não. Quer dizer que você tá trabalhando? Office boy. Você vai mudar de vida, cara. Uma coisa maior, né? Tu nasceu na sarjeta, precisa sair dessa, cara. Você quer de mim? Só quero te ajudar, cara. Eu posso te dar proteção. Você vai mudar em pouco tempo. Pra uma coisa bem melhor. E eu levo o quê nessa? Tu leva o seu e eu levo o meu, cara. A tortura sempre vem acompanhada da corrupção. A prisão com a tortura vai acarretar depois, às vezes, um eventual acerto com os advogados para poder libertar o preso. Às vezes, nós temos conhecimento de casos em que os próprios presos saem para novamente voltar a roubar. E, desta forma, com uma certa, até eu diria, conivência de alguns policiais. De modo que, realmente, eu não acredito que exista tortura, violência, simplesmente por ela mesmo. Por alguém gostar, por alguém querer esta violência. De modo que, sempre com fins de inconfessáveis. Para mim, a tortura, a violência, está sempre junta, está sempre acompanhada da corrupção. A corrupção e a tortura, elas, de certo modo, elas chegam a andar de mãos dadas. Ou seja, chegar ao esclarecimento de determinado fato pode significar a descoberta de uma grande importância de dinheiro, pode significar a descoberta de joias valiosas e, para isso, obter uma confissão, uma informação rapidamente, isso é considerado muito importante para o policial que está participando dessa investigação. Agora, o resultado dela, ou como chegar a esse resultado, isso vai depender de uma série de fatores. Mas, em linhas gerais, a corrupção, ela pode ser uma grande aliada da tortura. O que deve ficar claro é que num país de 130 milhões de habitantes, entre os quais 70 milhões vivem no patamar da miséria absoluta, a tortura tem um papel importante ao nível da contenção das reivindicações, das exigências, da participação desses 70 milhões de quase miseráveis. De uma certa maneira, a iniquidade, quer dizer, a tirania real a qual vive submetida a maioria da população brasileira, requer um regime de terror, né? De terror que se traduz na prática da tortura. A maioria da população brasileira, nominalmente detentora de direitos civis e da cidadania, na realidade, no seu cotidiano, no seu dia a dia, ela vive enquadrada pela prática da tortura. Dirigir esse vídeo
tem sido para mim uma coisa bastante complicada. Isso porque o tema da tortura, a tortura a presos comuns aqui no nosso país, é um tema extremamente ambíguo. A impressão que a gente tem é a de que as classes dominantes, os poderosos, que eles permitem com que a polícia torture e se corrompa para obter, em troca, ordem, tranquilidade. O que isso significa, portanto, não é que a polícia passa a torturar não para diminuir a criminalidade, mas para incentivar o crime. Mas isso tudo, todos esses raciocínios, dão a impressão de que a tortura é alguma coisa que pode ser abordada de um ponto de vista extremamente racional. Uma racionalidade meio torta, é verdade, mas em todo caso, uma racionalidade. Eu acho que isso não é verdade. Ela desperta aquilo que existe de mais primitivo, de mais animalesco no homem. Eu vou dar um exemplo. Em 1969, eu e diversos outros companheiros fomos presos por motivos políticos aqui em São Paulo. Nós fomos presos pela Operação Bandeirantes, a OBAN, e fomos levados para aquele quartel que fica ali na esquina da rua Tutóia com a rua Abílio Soares. Fomos violentamente torturados. Pau de arara, choques elétricos, espancamentos e depois jogados numa cela. Nessa cela, no dia seguinte, estávamos todos caídos no chão, praticamente sem poder levantar, porque esse tipo de tortura tinha arrebentado nossas pernas e pés. Isso aqui não é colônia de férias! O que é que vocês estão fazendo deitados? Bando de mocorongos! Tá na hora da ginástica! Isso vai ser bom para as pernas de vocês! Todo mundo de cócoras! Pulando igual canguru! Até o outro lado da cela e voltar! Agora todo mundo correndo! Em círculo! Mais depressa! Vamos, seus moles! Olengas! Vamos! Depressa! Levanta! Vamos! Vamos! Depressa! Vamos! Olengas, mocorongos! E não precisa gritar por causa disso. Vamos! Ajuda o outro a levantar e continua! Merda! Eu, em primeiro lugar, a polícia catar os vagabundos, meteu o pau mesmo. Certo? Em primeiro lugar, a polícia meteu o pau. Certo? Para estupro, para latrocínio, que vem a ser o roubo com morte, não é? As pessoas que não sabem, é a pessoa que vai roubar e mata para roubar. Aí ainda vai haver fuzilamento, eu acredito. Eu sempre fui contra. Mas com tanta violência e tanta coisa horrorosa que está acontecendo, eu acho até que a gente começa, tem certos momentos que até começa a pensar em pena de morte, viu? Com que direito destruir uma vida humana que saiu do coração de Deus que amou? E que deve voltar para o coração de Deus, que é amor. Eu sou radicalmente contra a pena de morte. E quanto à opinião pública que tende a aceitar a pena de morte como a solução, eu acredito que, na verdade, as pessoas, de modo geral, queiram ter absoluta certeza de que o sistema legal funcione. Aliás, eu acredito, sinceramente, que se em nosso país fosse aplicado realmente o Código Penal,
se a polícia funcionasse como devesse funcionar, se o Ministério Público cumprisse as suas atribuições, se o Poder Judiciário distribuísse justiça e se o sistema penitenciário tivesse como preocupação transformar as pessoas, não haveria que se cogitar em pena de morte. Eu sou contra a pena de morte, pela ineficácia da pena de morte. Um dos exemplos dessa ineficácia está nos Estados Unidos, que usou essa lei durante muitos anos sem resolver nada, ao contrário, até aumentando o nível de criminalidade. Outro exemplo dessa ineficácia é a pena de morte informal, que já existe no Brasil, quando a polícia mata os criminosos na sua caça, né? E isso tem, ao contrário, aumentado a violência. Outro exemplo da ineficácia da pena de morte pode ser o fato de que a polícia use desse argumento de que existe a pena de morte para, numa tortura a criminosos, dividir o produto do roubo. E nós vivemos numa sociedade basicamente injusta. Então, é natural que, no caso de se aprovar a pena de morte, a gente saiba quem vai receber essa pena, né? Naturalmente, os menos privilegiados. Essa sociedade injusta será injusta também na aplicação da sua lei. E só acredito que a pena de morte é uma solução para o nosso Brasil? Poxa vida, na hora que o próprio Estado, que é obrigado a manter a ordem, a segurança de todos, o próprio Estado começar a agir como os bandidos, a matar os outros, pobre Estado. Por gentileza, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Tudo bem com a sua criança? Ótimo. Saúde, tudo em paz? Tudo em paz, graças a Deus. Escuta, quando a polícia prende alguém como suspeito, vai obter alguma informação dessa pessoa, como que a polícia deve tratar esse elemento? Eles devem tratar como um ser humano, né? Não como um marginal. E quando eles suspeitam de uma pessoa, eles agem de uma maneira violenta, né? Às vezes, quando não é espancando, mas é no modo de tratar. E isso deixa a gente, assim, traumatizado, né? Até as crianças, entendeu? Porque, por exemplo, eu moro em favela, mas nós somos cidadãos, fazemos parte da sociedade também, não é isso? E eu acho que precisa um pouco mais de respeito à humanidade, né? Só isso. Direitos humanos? Exatamente, né? Por exemplo, às vezes existe uma bronquinha assim de guerra de nervo, de vizinho, às vezes de uma cachaça a mais que um toma. A polícia, quando chega toda, assim, esquisitona, né? Sem respeitar a fraqueza do próximo, tá entendendo? E eu acho que devia ter um tipo de treinamento sobre essa finalidade, para eles chegarem com mais modo, né? Sem ser logo com a arma na mão, assim, gatilhada, mão na cabeça, costa no muro. Não é bem assim, né? Porque, graças a Deus, o nosso ambiente aqui é meio feioso, mas é tudo familiar. Não tem necessidade do que nós andamos vendo por aí de vez em quando, né? Entendeu? O seu nome? Meu nome é Luiz. Luiz, você acredita... o que você acha da pena de morte? Você é contra ou a favor? Olha, companheiro, eu fico neutro nisso aí. Porque a justiça mesmo só pertence a Deus. Se Deus foi quem nos deu a vida, Ele é quem pode tirar. Agora, se os homens se unir, se compreender, não precisa pena de morte. Obrigado, viu? Nada, eu que agradeço, viu? A oportunidade, tá? Bom dia. Obrigado, você também, você. Obrigado.